Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o medo, evitar se expor demais, né, a esse excesso de mensagens negativas, né? Como que isso pode ser prejudicial para a gente se a gente não tiver uma forma positiva de compensar com relação a esse medo? O medo não é para preservar a espécie, significa assim, eu estou em perigo, eu preciso de me preservar. Essa é a função do medo. E aí eu tenho um pensamento que acompanha esse medo. E se o pior acontecer, e se eu não conseguir superar, isso fica ruminando, né? Isso fica aí processando no meu cérebro essa coisa. Aí eu vou sentindo mal-estar, aí eu vou tendo pensamentos que não ajudam, mais mal-estar, né? Então a gente precisa quebrar esse ciclo, né? Colocando coisas, né? Que vai dar outro processamento. Nosso cérebro vive de processamento. Informação e a emoção, tudo junto. Então eu quebro isso colocando coisas prazerosas, coisas que me distraem, que ativa a criatividade, que ativa emoções agradáveis de sentir, né? Então a gente tomar muito cuidado com esse ciclo que a gente vai criando de ruminação. Ruminar é muito perigoso, tá? Então a gente quebra esse ciclo e a gente coloca coisas agradáveis, né? Coisas que a gente pode produzir, né, com satisfação, com tranquilidade, sem cobranças, né? Então, isso é a função do hobby. É uma função, assim, de quebrar esse ciclo que pode estar gerando uma ruminação, um estresse, né? Essa é a proposta, essa é a ideia. Então. A gente é sempre muito cobrado na nossa vida, né? Desde que a gente é pequeno, a gente é cobrado. Cobrado pelos pais, cobrado pela escola, cobrado pelo trabalho, cobrado pela família, pelos filhos, por todo mundo, pelos colegas, pelos amigos, né? E aí eu percebo também, né, que especialmente quando eu voltei a fazer pão, fazer muito pão, eu tinha um excesso, assim, a autocobrança era assim, excessiva. E eu percebia isso, né, quando eu fazia pão. Porque eu me cobrava, eu falava, não, tem que ser perfeito. E eu não saía perfeito. Não saía, porque nada é perfeito. E isso me levou, né, a um autoconhecimento gigante, né? Foi maravilhoso, né? E não estou falando que essa autocobrança magicamente desapareceu, não. Ela existe. Mas eu sei lidar melhor com ela. Eu falo isso muito para os meus alunos. Eu percebo em alguns alunos também esse excesso de autocobrança, que eu sei muito bem como ele é, né? Então eu falo, não se cobre tanto, não se preocupe com o resultado, preocupa com o processo, apaixone-se pelo aprendizado, em vez de ficar só focando, ah, meu pão tem que sair perfeito, porque se não sair perfeito, não serve, tá horrível. Não, valorize cada etapa do seu aprendizado, cada degrau que você sobe. As microvalorizações vão se somar um sentimento muito positivo de autorrealização. E isso, eu acredito, assim, na minha experiência, né, o pão, ele me ensinou muito isso. E eu consigo transferir esses sentimentos, esses micro-sentimentos, vamos dizer que são essas micro-vitórias, né, eu consigo também traduzi-las e transferi-las para a minha vida em todos os outros sentidos, em outros quesitos também. A paciência é uma coisa que a gente tem que aprender quando a gente faz pão, porque tudo tem o seu tempo, as coisas têm o tempo delas, que é independente da gente, né? O fazer pão também nos ensina muito sobre isso. Eu aprendo muito isso e acaba que eu transfiro esses aprendizados para as outras coisas que eu estou construindo na minha vida.